O menino que viveu a liberdade interiorana de Minas e São Paulo se apaixonou cedo pelos mistérios do sertão. No Brasil dos anos 50, o sertão tinha muitos nomes e um sobrenome: Vilas Boas. Os irmãos Vilas Boas, os grandes sertanistas, herdeiros do Marechal Rondon, aquele que mostrou ao Brasil a sua fronteira a oeste. E que ela, como a costa marítima, também era habitada por povos milenares, os índios. Como seus heróis, o menino tornou-se indigenista. Andou, sobrevoou, navegou toda a Amazônia, contatando os primeiros povos do Brasil. A eles dedicou sua vida. Primeiro, tentando levá-los a conviver com os brancos, o que se mostrou um desastre. Conheceu muitos povos isolados, ajudou a consolidar e foi presidente da Fundação Nacional do Índio. Demarcou as terras Yanomamis, brigou por mais territórios indígenas pela sua proteção e isolamento. Teve toda a sua vida na selva, 39 malárias e muitos amigos mortos tentando apaziguar brancos e índios. E assim como seus heróis Vilas Boas, acabou afastado das suas florestas pela burocracia política. Hoje defende que finalmente deixemos os índios que restam em paz, protegidos em reservas na selva de seus antepassados, longe da cobiça do homem civilizado que exterminou milhares de indivíduos e fez desaparecer para sempre centenas de povos, línguas, culturas, mitologias. Ao fazer 16, 17 anos de idade, eu vou em busca de conhecer os sertanistas mais famosos do Brasil, que eram os Vilas Boas. Eu os olhava os Vilas Boas como eram os heróis nacionais, né? Os grandes sertanistas, né? E essa coisa da selva, o mato, a expedição, tudo que se passou desde 1492, com o descobrimento da América, depois do Brasil, essa coisa sempre me tomou grande parte da minha cabeça e das minhas memórias, eram sempre voltadas, o meu interesse era sempre voltado para isso. Orlando era da Fundação Brasil Central, aquela que nasce na época da guerra, 40, para abrir aeroportos, para fazer uma certa base de apoio em terra para os aviões. Porque os aviões que saíam do Brasil para os Estados Unidos iam pela costa, costeando para depois ir reto. E eles queriam encurtar. Mas para encurtar tinha que ter um tipo de apoio ali. E não existia. Ele entra como trabalhador braçal, né? E ali eles vão. Até que descobrem depois que ele tinha instrução, etc. Ele, o irmão, né? E ele acaba chefiando a expedição. E nessa trajetória eles abrem vários lugares que se transformam em cidades, que aí estão no centro-oeste, né? Eu vou ao encontro deles, a gente se conhece, e eu fico em volta dele. Nesta fase toda, a Força Aérea Brasileira, né, estava muito presente. E nós tínhamos um avião que toda semana, uma semana saía de São Paulo, do Campo de Marte, outra semana saía do Rio de Janeiro. Então, esse avião fazia um percurso, vinha até o Brasil Central. E demorava 2 dias para chegar em Manaus. Era um C-47. Eu viajei muito nessas aeronaves, indo para o parque do Xingu. E Orlando tinha uma cota de 200 quilos toda semana. Então, ele arranjava as coisas, botava dentro do avião, etc. E eu ajudava ele, a maior parte, quando eu inicio a minha relação de amizade com eles, e ajudando eles em São Paulo a fazer as compras, né, a transportar as coisas para o campo de Marte. A ideia básica
Não era os índios, não era a defesa dos índios. A minha ideia, o que me motivava era, para um jovem de 17, 18 anos de idade, era a aventura, as emoções que poderia viver, etc., né? Me via como ele, né? Chefiando expedições no meio da selva, aquela coisa de Rondon, do século passado. Aquilo era um mundo que eu vivia muito naquilo. Até que, mais tarde, eu vou ao Xingu, né? E aí, então, é que eu vou realmente conhecer os índios. Com esse tempo, junto com os índios, fui conhecendo os problemas indígenas, né? As questões de saúde, as questões da terra, a dificuldade que eles tinham em fazer valer as suas necessidades, né? Enfim, comecei a ver o drama e a sentir o drama dos povos indígenas. E aí nasce uma relação, eu diria, de grande afeto de mim para com esses povos. E aí eu passo a vida inteira nisso. O sentimento primeiro foi a mesma coisa que eu vi em várias outras pessoas mais tarde, que é o sentimento, ó como são inocentes, ó como são crianças, ó como não sabem nada. Isso era parte da minha desinformação. E todos os que vão e têm esse sentimento são pessoas que estão desinformadas, não sabem que estão diante de pessoas, homens, mulheres, senhoras, que têm um universo cultural muito grande, donos de uma língua, senhores de uma história muito interessante, muito mais larga no tempo do que a nossa. Nossa história tem 508, 9 anos aqui no Brasil, ou alguma coisa assim, né? Enquanto a deles é de milhares de anos. A história deles é muito mais longa e, portanto, mais enriquecida de detalhes. Os Kayapó, por exemplo, têm os grandes contadores de história, né? À noite, à beira da fogueira, assim, eles vão contando história e está todo mundo sentado em volta, né? E ele contando a história e gesticulando e fazendo como houveram umas lutas, como mataram ou morreram, como caçaram, como aconteceram as coisas, né? Os grandes mitos, etc. Eu diria que a comunidade indígena, as transformações, porque ocorrem transformações naquela comunidade, mas essas transformações se processam ao largo de um tempo muito grande, né? Às vezes, para mudar a ponta de uma flecha de osso para um pedaço de pau, são 500 anos fazendo experiências até encontrar aquilo que seja o correto, o melhor, né? E que fica bom e eficiente. Então, o mundo deles é um mundo que, assim, pronto. O mundo está pronto para ser vivido. Não tem grandes preocupações com a questão social deles, no sentido, ó, meu filho está nascendo, o que ele vai ser no futuro? Como será a vida dele? Não. Meu filho vai ser o que eu fui, o que meu pai foi, o outro foi, etc. Então, é um mundo onde as transformações se processam num ritmo muito vagaroso. Enquanto que o nosso é um mundo absolutamente inquieto e irrequieto. O que é verdade hoje, amanhã é totalmente desmentido. As transformações sociais, econômicas, políticas ocorrem numa velocidade extraordinária. E as nossas descobertas, a ciência, a tecnologia, a genética, enfim, o descobrimento do universo, do mundo inteiro, cada vez mais amplo. Então, veja só, a cabeça nossa como funciona, com toda essa movimentação, essa transformação permanente, constante, né? Com mais-valia, com dinheiro, com leitura, enquanto o outro, uma sociedade mais estável, onde as transformações ocorrem muito mais lentamente,
onde cada lugar de cada indivíduo que nasce está ali guardado, separado para ele, onde não existe mais valia, onde não tem dinheiro, onde as necessidades são as elementares que os homens precisam. É ter uma casa, dormir quentinho, se alimentar, e aquele universo mítico, fantástico deles, que eu acho que talvez seja uma das grandes forças dos povos indígenas, seja, né, esse universo mítico. Imaginar a cabeça de um índio, se a gente pudesse ver por dentro os neurônios, as imagens que se processam ali dentro, né, naquele universo. Eu digo isso porque a nossa ideia deles é de um mundo parado, um mundo só tem árvore, rio. O que esses caras pensam? O que eles fazem? Somente mais tarde, quando entram em confronto conosco, é que, ou em contato, ou confronto, é que começa a aparecer novas necessidades que nós levamos a ele. A necessidade de vestir, de roupa, de ferramentas, de acesso, de estudar, de novas doenças que são introduzidas. Então, tudo isso altera aquele universo que estava... É uma violência. É uma violência terrível, né? As linhas telegráficas fazem parte da grande epopeia rondoniana, que era a ligação do Rio de Janeiro, basicamente capital da República, com Mato Grosso. Então, isso é a grande epopeia de Rondon, civilizador dos sertões, chamavam ele. E aí nasce esse pensamento, que era baseado na filosofia de Auguste Comte, porque ele era positivista, Rondon era positivista. Então, a ideia dele seria, vendo os povos indígenas como irmãos, nós vamos chamar esses povos para participar das benesses da sociedade, da civilização. Esta filosofia nós herdamos de Rondon quando, em 1967, o SPI é extinto. Foi horrível, né? O final do SPI foi um final dramático, de imensas corrupções, né? Todos corrompiam, vendiam as terras indígenas, junto com os índios também. E o SPI vivia muito em cima do prestígio, da força moral de Rondon, né? Depois Rondon fica velho e desaparece, morre. E aí, então, começa uma coisa horrorosa e termina muito mal. E nasce a Fundação Nacional do Índio. Então, é o Parque Indígena do Xingu, antigo SPI e a Fundação Brasil Central. Desses três órgãos, o acervo disso tudo, o acervo humano principalmente, nasce a Fundação Nacional do Índio, né? Que absorve também a filosofia de trabalho dele. Então, se continuava a... buscando nas regiões mais longínquas do Brasil, mais distante da selva amazônica, os últimos grupos que ainda estavam isolados, o ciclo das drogas do sertão, ciclo da borracha, depois os ciclos mais modernos das grandes transnacionais, transamazônica, perimetral norte, etc., que vão redescobrindo o Brasil atual, etc. E esses grupos são alcançados por essas frentes. E são frentes expansionistas. Então, toda a história deles, em que aparece o homem branco, é um eterno choque permanente. Algumas houveram um início razoável, e aí depois chegou a doença, né? E a doença extinguiu, acabou. Os poucos que sobreviveram se escondem, se internalizam cada vez mais nos lugares mais inacessíveis da floresta e ali ficam. E ali tentam sobreviver já
com espaço físico muito restrito, cada vez mais sendo alcançado pelas frentes pioneiras. Então, a ideia era essa quando se cria a Fundação Nacional do Índio. Vamos buscar esses povos indígenas e fazer contato. Eu sou formado nessa escola e recebo as tradições rondonianas, né? E faço 7 contatos. Eu tive a oportunidade de conhecer 7 grupos indígenas saindo da selva, né, pela primeira vez. Esses grupos, você vê esses povos no seu primeiro momento de contato. Aquela turma de homens bonitos, nus, com emplumados, entende? Altivos, entende? Muitas vezes reagindo, entende? Te apontando flecha, até ameaçando, etc. Depois você começa a encher eles de bens, machado, isso, miçanga, panos, roupa. E um ano depois ele está, a gente diz, com a espinha quebrada, entende? Ao quebrado na sua presença, tipo subordinado a você e a outros interesses. É triste você ver isso. Isso quando ele sobrevive, porque normalmente sobrevive só uma parte. A outra parte era tida como normal nos contatos de antigamente. Era normal que morresse 30%, 40%, 50%. Houveram casos em que comunidades inteiras desapareceram. Comunidades inteiras, sobrando 2, 3, 4, 5 pessoas. Então isso era tido como normal. E foi fazendo esses contatos que eu cheguei à conclusão que nós procedíamos erradamente. Esses povos não têm que ser contactados. E há um sentimento generalizado no campo, na cidade, em todo lugar, um sentimento perverso com relação aos povos indígenas. As pessoas não conseguiram, estão cada vez mais egoístas na sua visão e no seu sentido de viver, entende? É para mim, eu devo viver já, agora eu necessito disso, e que se dane. O futuro é hoje, não terá um futuro amanhã. É um sistema que lhe tira a autonomia, começa a perder a língua, morre um monte deles, ficam economicamente dependentes do Estado ou de pequenos servicinhos, braçais daqui e dali. Enfim, o que se passa é que aquele povo altivo que você conhece nos primeiros momentos se transforma em sociedades e pessoas dependentes da sociedade nacional. E a sociedade nacional, ela é historicamente terrível com relação aos índios. Exatamente aí que está o confronto. E foi fazendo esses contatos que eu comecei a me preocupar com a história dos povos isolados. E com esses povos eu gastei a maior parte da minha vida. Em 87, nós conseguimos criar o Departamento de Índios Isolados. Nós fizemos que os povos isolados têm o direito a se manter isolado. Essa é uma das primeiras coisas. Que o seu território tem que ser protegido. Tudo ser essas... A área onde habita o índio isolado deve ser preservada, demarcada, sem fazer o contato, né? E tem que ser uma terra pública, uma terra da União, onde eles possam viver ali, e onde a União promova a integridade física do ambiente. Então, não pode haver nenhum tipo de devastação, nada nessas terras. Porque é uma terra separada para um povo que vive do meio ambiente. Não se fará novos contatos do Brasil. O contato será a última das ações do governo com relação aos povos indígenas. A primeira ação é defesa da terra, defesa ecológica, demarcação e preservação. No caso do Brasil, nós temos
22 pontos, onde sabemos que tem gente que tem as malocas, porque, ou porque nós passamos próximo, ou porque nós vimos de avião, etc. Falta ainda verificar mais outros 20 pontos, ainda que estão pela Amazônia. Então, eu acredito que desses novos 20 pontos que têm que ser verificados, se a gente conseguir achar 6 ou 8, de 6 a 8 ainda grupos indígenas, desses 20 que faltam, talvez ainda encontre... Então, no total seria um... No total seria o quê? No máximo 30. 30 povos isolados. 30 grupos. Porque é diferente entre povos isolados e grupos. O que nós temos aí são, em alguns casos, que estão muito próximas às referências, pode ser o mesmo povo com malocas, né, distantes uma da outra, 5 quilômetros ou alguma coisa assim, mas pode ser o mesmo povo. Né? Já não é o mesmo povo quando se trata de distâncias 100, 200, 300 quilômetros, como nós temos também na Amazônia. Foram extremamente perseguidos, né? Um índio, um pequeno grupo. A história desse grupo, ela também é muito interessante, porque, na verdade, é um grupo de 22 pessoas. Eram 22 pessoas. Que não representa todo o universo dos curubos. Só mais tarde que nós viemos a saber. Esse pequeno grupo de 22 pessoas pertencia a um grupo maior, estimado em 300 ou 400 pessoas, talvez, tiveram uma divergência, um problema, por causa de uma mulher. E eles tiveram que se separar, saíram. E vieram se colocar a uma distância aproximadamente entre 90 a 100 quilômetros do lugar onde vivia o grupo anteriormente, todo o grupo anteriormente. E esse lugar era o lugar na confluência de dois rios importantes no Vale do Javari, que é o Ituí e o Itacoaí. É onde é a grande penetração. São os dois rios que você penetra no Vale do Javari, que tem o tamanho aproximadamente, essa terra indígena, o tamanho de Portugal, mais ou menos. Pouco menor, pouquinha coisa menor. E aonde entravam madeireiros, onde entravam pescadores, todos invadiam aquela terra. E nós tínhamos ali recebido informações, não só dos curubos, mas ali foram resgatados corpos num trabalho da Fundação Nacional do Índio com o Departamento de Polícia Federal, corpos. Aliás, é um desses poucos massacres, né, que nós temos as imagens do resgate desses índios. Foram 3 que mataram ali, num desses ataques. Houveram dezenas de outros. Mais tarde, quando nós contactamos esse grupo, eles nos contavam como o pessoal procedia, como atiravam neles, como matavam, dos barcos que passavam, chamavam eles, mostravam coisas, pano, ou algum machado, algum facão, e eles, quando se aproximavam, o pessoal atirava, matava. Isso se repetiu na nossa história ao longo desses 500 anos, muitas vezes. O fato é que esse caso com os curubos foi ontem. Foi ontem. Né? Não, não foi em 1510 ou 20, foi ontem. E nós tínhamos, então, a missão que nós concebemos ali para poder contactar esse grupo e proteger a terra, era de que, primeiro, tinha que parar com esse avanço dos madeireiros, dos pescadores e caçadores. Quando eu digo caçador, eu não estou falando do homem que botou espingardinha e matou o jacu para ir comer. Eu estou falando de barcos que
que sobe, fica um mês lá para cima e volta com 5, 6, 8 toneladas de animais salgados. Essa quantidade de animais que existem estão ali para os índios se alimentarem deles. Na sua tradição, que não é predatória, há milênios eles fazem isso. Mas entra o branco, ele vai comercializar e pega em grandes quantidades. E isso já estava refletindo na má alimentação dos indígenas ali. E conflitos e mais conflitos. Então nós fomos para lá e resolvemos, vamos fechar esses dois rios. Então o ponto vai ser essa confluência dos dois rios ali. E nós abrimos ali uma base de controle. E acabamos com toda a invasão lá para dentro. Ao longo desses dois rios, acabou a invasão. Mas tinha o problema da comunidade indígena de 22 pessoas que atacavam os regionais. E por uma questão de tempo e de nossa própria experiência, era uma questão de tempo que eles iriam nos atacar também. Esses grupos indígenas, eles perambulam por nas áreas que tradicionalmente foram deles. Então, eles não sabem que daqui para lá é terra indígena, daqui para cá não é mais. Então, eles atacavam e atacaram várias pessoas. Eu conto isso porque para você ver como a questão era de acirramento e um conflito permanente. Entende? Você vai encontrar depoimentos de muitos brancos, que são depoimentos pungentes, a filha do cara, meu pai foi morto assim, aí a cabeça foi esfacelada, cortaram o braço, fizeram isso, fizeram aquilo. Né? Um morto. Porque nós contamos os nossos mortos. Nós fazemos a história, escrevemos e dizemos. Mas do lado dos índios não conta a história. Eles não contam os seus mortos ali. Conseguimos fazer o contato com eles, né? E foi um contato até interessante, porque nós fomos nos aproximando da aldeia que nós já conhecíamos, já sabíamos onde estava, e eu reuni todo o meu pessoal e falei, bom, nós temos que nos anunciar, porque na selva é mais ou menos assim, se você chega em silêncio, você não está com muito boas intenções, você sempre se anuncia. E como é que você se anuncia? Ou dando gritos, ou cantando. Então eu reuni o pessoal e uma música que todos mais conheciam era aquela Mulher Rendeira. Olê, Mulher Rendeira, olê, Mulher Rendeira. E todos nós começamos a cantar aquilo. E eles escutaram, nós devíamos estar a uns 2.000 metros de distância da maloca, eles escutaram. E começaram a cantar lá também. Eles cantavam lá, nós cantávamos aqui, ficou assim, ficou, até que nos aproximamos nessa primeira vez. E quando nos aproximamos, não encontramos ninguém. Eles todos evacuaram a aldeia com medo, claro. Mas já houve já um princípio de entendimento entre nós. Não houve violência, eles viram que nós não éramos violentos, etc. Mais tarde, depois de uns 15 ou 20 dias desse encontro, nós fizemos o primeiro contato. E já estávamos com eles visitando constantemente o nosso acampamento. E já tinham se passado 10 meses do primeiro contato. Então já havia uma certa amizade. E eles chegavam na margem oposta do rio e gritavam. Então, nós atravessávamos e íamos lá conversar com ele. Então, entre as ordens claramente deixadas ali por mim, era que nunca podemos atravessar em quantidade menor de homens que esteja do lado de lá. Então, você olha e verifica, tem 10 homens. Então, nós vamos com 10 homens. Mas, na verdade, os homens adultos ali não eram mais do que 7. Então, nós só podíamos atravessar com 7 homens ou mais, não menos. E nós tínhamos gente para isso. E nesse dia, não sei por que cargas d'água, o Sobral atravessa. Mas existia também uma outra precaução que tinha que ser tomada quando se atravessava.
que era de cima dos barcos nossos, que estavam em frente ao nosso acampamento, ficariam dois homens. Esses dois homens estavam armados com armas de fogo e com binóculo, olhando o que se passava do outro lado. É a cobertura que nós dávamos para o outro que estava lá. E eles atravessaram e chegaram e foram recebidos pelos índios da mesma forma. E estavam assim, conversando, os índios todos desarmados, quando de repente do chão, que tinha a relva, tinha o capim, estavam escondidas as bordunas deles. Eles pegaram as bordunas e rapidamente atacaram o nosso pessoal. O Sobral foi morto imediatamente, com uma pancada assim que... terrível, esfacelou realmente a cabeça dele. Mas eles não pararam no Sobral, eles iam atacar o restante. O restante viu aquilo e o pessoal do outro lado, que estava observando de binóculo, quando viu aquilo, deu dois tiros para cima. Tum, tum. E aí eles pararam. Esse paradinho deles deu tempo para o resto do pessoal se jogar dentro d'água e atravessar o rio. Pegar o barco, outros nadando, enfim, todos atravessaram. Muitas vezes, conflitos podem surgir fora da presença do posto. A quilômetros de distância, ele encontra com um grupo de caçadores ou pescadores e entra em confronto e acontece algum problema com eles. Eles rapidamente vêm e pegam você para se vingar em você de uma coisa que você nem sabe que pode ter passado. Isso é uma das hipóteses. Nós já sabemos quem foi que bateu nele com a borduna, mas não sabemos o motivo ainda, nós não sabemos. Talvez com o tempo, mais tarde, agora que sedimenta relações melhores com eles, né? Melhores eu não sei, porque eles não estão muito bem, começaram a ser levados para as cidadezinhas da região, próxima, etc. E me parece que o destino deles seria o destino comum de todos esses povos contactados, que é sempre lastimável, sempre ruim. Agora, o grande grupo de curubos, esse permanece isolado lá dentro. Então eles fazem um circuito anual de andanças. Se você nesse circuito não fizer nenhum movimento para contactá-lo, é possível mantê-los e deixar, não é mantê-los, é deixá-los nesta situação que é melhor do que os conflitos gerados pós-contato. Penso nisso, é preocupante, sem dúvida nenhuma, é muito preocupante. Mas o interessante nessa história é que o futuro desses povos não é feito por eles. O futuro deles depende de nossas decisões. Você, por exemplo, cria uma reserva como essa, uma reserva para preservar o meio ambiente, as florestas, os animais, o cerrado. Ela é válida? É válida. Quanto tempo ela dura? Bem, ela dura o tempo que nós quisermos que ela dure. Da mesma forma, as terras indígenas, elas são delimitadas, demarcadas, homologadas, e, ao meu ver, devem durar enquanto existe um só índio. Porque a propriedade dessa terra não é do índio, é da União. E os povos indígenas têm usufruto permanente dela. É uma das coisas que mais me alimentou para a demarcação das terras indígenas. É exatamente isso, esse conceito. Ela deixa de ser terra devoluta e passa a ser patrimônio da União. Já duas ou três constituições determinam que a União demarque as terras indígenas em 5 anos. Nenhuma foi,
se conseguiu fazer isso. E nós temos as três categorias de índios, que são os isolados, aqueles que nós não temos conhecimento quase que nenhum, ou pouquíssimas informações. Nós temos o contato intermitente, aqueles índios que vivem aldeados, mas que de vez em quando vêm à cidade, mas mantêm a maior parte das tradições, e os índios integrados, os povos integrados. Dessas três classificações, eu só conheço as duas primeiras. A última, de índio integrado, eu realmente não conheço, porque eles estão sempre com tantos problemas que você sente que não há integração à nossa sociedade. Não é? Eles continuam com problemas e mais problemas e mais problemas. Então, não há integração, não há um respeito nosso com relação aos povos indígenas, né? Dos seus direitos, da sua liberdade, né? Das necessidades que ele tem de terra, de saúde, de educação. Por quê? Se ao isolado você deve respeitar o seu isolamento, que é isso que hoje nós conseguimos introduzir e modificar no país, ao contactado ele merece ter o apoio do Estado para a sua educação, a sua saúde e a sua integração à União Nacional. Eles são importantes porque são uma sociedade única que permaneceu viva até hoje e está aí. Mas a importância deles é serem senhores de uma história, donos de uma língua e serem humanos como nós e fazerem parte do universo de humanos que somos nós, todos nós. Thank you.